Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui, como é o último dia do ano, né? Eu vou fazer um vídeo aqui comemorando os melhores vídeos do canal do ano de 2018, né? Então vamos lá, deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? Começando, lembrando aqui que não é um top melhores a piores ou piores a melhores, será um vídeo mostrando só uma lista aleatória, né? Então vamos lá. Primeiramente, vamos começar com Fanarts Parte 3. Bom, esse vídeo eu considero um dos melhores, dos meus preferidos. Por quê? Por causa que ele contou com muitos detalhes sobre aliens que foram criados por fãs de Ben 10. E tipo, foi muito bem editado aquele vídeo. Eu dei o melhor de mim naquele vídeo ali. Foi um grande trabalho que eu fiz. Então, eu gostei muito do como ele ficou, né? Tipo, toda a história, detalhes sobre os aliens. Tipo, eu sei que tem outros vídeos que eu falo, né? Fanart de Alien, mas esse aí dos três foi o melhor, um dos melhores vídeos de fanart e um dos meus vídeos preferidos de todo o meu canal. Número 2, Destruição de Aliens, Alien X versus Thanos. Bom, esse Destruição de Aliens, só de ouvir o nome já dá vontade de assistir, né? Foi o melhor Destruição de Aliens, na minha opinião, porque tipo, foi meio que um crossover épico misturado com Destruição de Aliens, né? Eu peguei o Alien X e botei para brigar com o Thanos, né? Tipo, personagem de Ben 10 versus um da Marvel. E o resultado foi excepcional, foi excelente a luta. Tipo, a batalha de os seres mais poderosos de todos os tempos, né? Foi muito maneiro as citações que eu fiz, citações de a Marvel, né? Dos quadrinhos. Além do que das possibilidades, né? Que o Alien X poderia fazer e tudo por ser um ser onipotente, onipresente, onisciente. E o Thanos também com a manopla do infinito, até porque nesse tempo todo mundo tava na vibe do Guerra Infinita, né? Então deu foi certo esse vídeo. E até que o feedback foi muito bom, né? Teve muito comentário, hashtag AlienX, hashtag Thanos. E foi o melhor spin-off do DR que eu fiz. Número 3, a live de especial de aniversário, né? Tipo, não só porque era meu aniversário, mas também porque foi o maior vídeo, maior duração do meu canal, né? Todos os tempos. Tipo, essa live, né? Tipo, eu já tinha feito uma live antes, né? Então eu já tenho um pouquinho de experiência com isso. Mas essa live em específico eu gostei por causa que deu pra debater sobre muitos temas, né? Aquela outra era especificamente Dragon Ball, né? Mas essa não. Falei sobre Ben 10, sobre Hora de Aventura, Dragon Ball, acho que Naruto, se eu não me engano, também. Tudo. Eu falei sobre muitas coisas, né? Muitas perguntas aí que a galera tava em dúvida, né? Fez pra mim, eu respondi com clareza. Até pessoas que eu nem esperava que participassem dessa live participaram. Foi muita conversa, momentos alegres, né? Momentos que eu expliquei as coisas, tive que explicar bem direitinho pra vocês. Momentos, eu acho que até sérios, né? Se eu não me engano, teve um momento que eu falei umas coisas sérias lá, me descontraiu, fez tudo de bom lá. Foi uma live tão boa assim que muitos de vocês vão ter preguiça, né, de assistir. Quem não assistiu ainda, mas confere lá, porque se você tiver tempo, que é muito boa essa live. Eu adorei. Até porque era meu aniversário, né? 16 anos, não é uma coisa que se faz todos os dias, né? Número 4, o meu crossover com sabedoria, né? Quem é Quem é o o alienígena alienígena mais mais rápido rápido do do Ben Ben 10?10? Seja Seja LR8 LR8 ou ou acelerado. acelerado? Eu sei que isso não é um vídeo do meu canal, né? É um vídeo do canal de sabedoria, mas eu fiz com ele, então até conta, né? Até porque eu também fiz um vídeo reagindo, né, a esse vídeo. Mas enfim, o vídeo em específico é um vídeo que fala sobre quem é o alienígena mais rápido do Ben 10? XLR8 ou acelerado? Bom, o que eu achei legal desse vídeo foi os detalhes, a análise que a gente fez, né? Porque a gente podia simplesmente dizer, ah, é o acelerado e pronto. Não, mas a gente decidiu fazer entre tópicos, né? Tipo, poderes, fraquezas, entre outras coisas, né? A gente pegou, analisou bem direitinho a wiki dos dois, várias milhas, a gente procurou e tudo, né? A gente fez com um grande esforço, né? Nós três, eu, o Zokai e o Sabedoria, além de que a edição também tá excepcional, né? Assim como todos os vídeos de Sabedoria, o Sabedoria mandou muito bem, né? E nós dois fizemos um bom crossover épico, né? Foi muito show aquele vídeo, né? Um dos melhores, até hoje eu revejo, né? Quando eu tenho tempo, assim, quando não tem nada para fazer. Porque aquele vídeo ali, a análise, tudo que a gente fez lá, foi muito legal. E aproveitando aqui, vou pedir pro Sabedoria um favor, que ano que vem, 2019, a gente faça
um crossover, só que dessa vez no meu canal. E aí ele, no final do ano, ele vai falar sobre esse vídeo, ou quem sabe ele faz um sabedoria reage, né? Sabedoria reage ao nosso vídeo no canal dele. É isso. E aí, cara? Dá certo? E por último, mas não menos importante, é o vídeo do que eu falo sobre se Ben 10 fosse um anime, né? Esse vídeo foi legal porque muita gente tinha curiosidade de saber como seria o Ben 10 na versão anime. Então eu e o Zokai tivemos a ideia de fazer, né? Igual a gente pegou como base umas animações, né, feitas por fãs no YouTube e tudo. E deu certo, né? Tipo, a gente encaixou tudo bem direitinho. A gente criou tipo uma história de como seria, as especulações, tipo uma teoria bem legal, né? Então aquele vídeo ali ficou bom. Se você tiver curiosidade de ver, né, veja, né? É um vídeo tipo de 20 minutos, mas é bom, não é tão grande assim, né? Mas também não é tão pequeno. Mas, porém, foi bom por causa das animações, os teasers que eu botei também, os personagens, né, que a gente colocou lá, encaixou da animação e criou como seria eles, né? Tipo, um dos melhores personagens que eu lembro é o Ben Demonic, né? Que é um personagem bem polêmico, né? Os comentários que a gente comentou e tudo. Além das músicas de fundo, e tudo mais, né? Esse vídeo foi também um dos melhores do meu canal desse ano. E é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Cria aí nos comentários também a lista de 5 melhores vídeos, né? Se você gostou do meu canal em 2018, passar também dos outros anos, 2017, 2016, né? E se vocês quiserem, comenta aí qual vídeo que vocês mais gostaram do meu canal. E é isso. Um feliz 2019 pra vocês, né? Boas festas aí, bom final de ano aí. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, assine os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. É isso, até próximo ano. Falou e tchau!